et Dauphin, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. A Rádio Alfa, hoje de parabéns, são 35 anos aqui a ligar, a divertir, a informar a comunidade portuguesa de Paris e agora também de França, uma vez que estamos presentes também através do DAB+, em Lille, Estrasburgo e Lyon 98.6 em Paris e na região parisiense. 35 anos a transmitir informação, cultura e desporto em português. A Rádio Alfa comemorou 3 décadas e meia com uma emissão em direto da Sala Vasco da Gama, em Valenton. Muita coisa, 35 anos, temos que pensar que são duas gerações. Quando ela nasceu, a Rádio Alfa dirigia-se para uma geração que era a primeira geração portugueses que chegaram aqui em França e que tinham uma necessidade de alguma coisa genuína de Portugal, mas também com alguma qualidade. E foi essa aposta que a Alfa, desde a primeira, tentou atingir, é poder-se comparar com uma rádio francesa, seja ela qual for, já que não seja do patamar da informação. A informação é o mais importante. Claro que a Rádio Alfa não era só a informação, não era só também o desporto, também era a vertente musical também, e nós temos aqui muitos artistas que também ajudaram e que nós ajudámos também a evoluir e a crescer. Tony Carreiro, Luís Filipe Reis, o Luís Manuel, tantos que eu não posso aqui dizê-los todos e vou esquecer com certeza de muito e peço desculpa. E a outra vertente, que é a mais importante, penso eu, de todas, é chegar à comunidade portuguesa que vive aqui. É dar aquela informação que ninguém podia dar, que era a informação da nossa comunidade. Claro que a Rádio Alfa precisa de um mundo associativo e de uma vivência à volta da lusofonia forte para existir e nós podemos contribuir para ela continuar a crescer e a viver. Daí a nossa aposta de ficar das mesmas ideias que há 35 anos, por isso foi ontem. 35 anos é muito, mas foi ontem que a rádio nasceu e espero que ela possa vir a continuar durante muito mais tempo e que a gente possa orgulhar-se em ver que ela mudou, mas não para mudar, mas só para evoluir. Ao longo de todo o dia, convidados e público em geral foram aparecendo na Sala Vasco da Gama, onde estava montado um estúdio móvel e a partir do qual foram realizados todos os programas do dia. Também marcaram presença algumas crianças que, no mesmo espaço, tiveram uma aula de português. O antigo deputado do Círculo da Europa, Carlos Gonçalves, foi um dos convidados da emissão especial de aniversário e revelou o papel importante da Rádio Alfa para a comunidade portuguesa. Eu acompanhei até a fundação desta rádio e acompanhei desde o primeiro momento esta rádio, com o desenvolvimento que ela teve, e antes desta rádio havia outros projetos de rádio na região de Paris e realmente foram fundamentais, muito particularmente a Rádio Alfa, que continua a existir ao longo de várias décadas, 35 anos, foram fundamentais para a nossa comunidade, passou a ser uma comunidade mais informada, a aproximar os portugueses de França, nomeadamente da região de Paris, de Portugal, proporcionou, como é evidente, visibilidade a muitos dos artistas da música popular portuguesa e nomeadamente também artistas da imigração e realmente é uma das grandes referências de Portugal em França, da nossa comunidade em França e por isso que tantas pessoas querem associar a 35 anos de trabalho para com os portugueses de França e, no fundo, para a nossa língua e a divulgação da nossa língua e cultura neste país. Ricardo José é jornalista da Alfa desde os primeiros tempos de existência e, com ele, fazemos agora uma visita guiada pelas instalações da rádio. Olá, sou o Ricardo José, da Rádio Alfa, e hoje é um dia especial para nós, dado que estamos a comemorar os 35 anos de existência. Foi num célebre dia 5 de outubro de 1987, e vou-vos fazer visitar os nossos estúdios. Venham comigo.
Ora bem, aqui entramos a primeira sala da Rádio Alfa, onde trabalham aqui vários animadores que preparam aqui os seus programas. Aqui está o nosso amigo Didier, que é um novo elemento da Rádio Alfa. Aqui é o local de antena. Aqui está, passa-se a emissão em direta. Este é o tal senhor diretor da antena, o Jorge. O escritório dele é ali e agora está aqui a trabalhar devido à nossa emissão especial do 35º aniversário. Aqui é a redação onde trabalham os jornalistas. Aqui temos um estúdio de gravação onde geralmente somos nós que produzimos, os jornalistas. Temos a utilização do telefone para fazer entrevistas via telefone e depois fazer todas as montagens sonoras, etc, etc. Aqui temos o estúdio de gravação, nomeadamente publicidade. É aqui que se faz. E finalmente, o aquário, que é utilizado diariamente. E é aqui que os jornalistas fazem aqui o seu trabalho e alguns animadores que fazem programas e que têm aqui à volta os seus convidados. Portanto, muito obrigado à Lusopress por esta apresentação pública dos estúdios da Rádio Alfa. São 35 anos de uma rádio para todos. A Rádio Alfa está de parabéns. Deem-nos força, continuem a ser aqueles ouvintes que nós continuamos a dizer os melhores do mundo, porque o nosso objetivo é vos dar o que a gente pode e receber o que vocês querem.